E as vendas de motocicletas estão em alta porque a gasolina está muito cara e moto gasta menos combustível. Mas tem também a opção de alugar uma, se você não quer comprar. Mauro trabalha como entregador por aplicativo. Ele veio do Tocantins e encontrou na moto uma forma de ganhar a vida. E eu vi no aluguel da moto uma solução para organizar minha vida financeira. Hoje, com o aumento nas entregas de delivery e a mudança no comportamento do consumidor, aumentou a busca por motos no mercado. Em 2021, as vendas por entrega de comida movimentaram cerca de 35 bilhões, o que representa 20% das vendas do setor. Os dados são da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. O número de motocicletas nas ruas de Goiânia só aumenta a cada ano, sendo que em 2022, a capital registrou mais de 264 mil motos, segundo dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Desse número, cresce também o interesse por alugar motos, ao invés de comprar uma. E foi justamente aí que algumas pessoas viram a oportunidade de investir no serviço de aluguel de motos populares. As motos mais procuradas são as mais econômicas, como essas aqui, de 110 cilindradas, que chegam a fazer até 50 quilômetros com 1 litro de gasolina, o que gera uma economia ao entregador. Priscila é dona de uma locadora de motos e diz que a ideia de criar a empresa surgiu na pandemia. A nossa empresa surgiu em 2020, durante a pandemia, com o objetivo de auxiliar pessoas que ficaram desempregadas ou gostariam de fazer renda extra por meio do delivery, dos aplicativos de delivery fazendo entregas. Desde então, a demanda tem crescido muito. Observamos aí um crescimento de mais de 100% durante esse período. Essa empresa, por exemplo, tem 28 motos de 110 cilindradas como essas aqui que nós estamos vendo. Agora, só existem essas duas que estão disponíveis, ou seja, 26 motos já estão alugadas. E a empresa garante que o negócio é tão bom que eles já pensam inclusive em expandir, porque a demanda só aumenta. A gente tem que até comprar mais para atender a demanda, né? São muitos pessoais estão procurando para alugar, para complementar a renda, para trabalho, né? O aluguel de uma moto como essa de 110 cilindradas custa R$ 24,00 por dia. Para alugar, basta ter carteira nacional de habilitação, a CNH, da categoria A. E, claro, ser aprovado no cadastro feito pela empresa. A dona da locadora diz que fica barato alugar uma moto, porque quem aluga não precisa se preocupar com a manutenção, pois isso tudo fica por conta da empresa. O locatário que aluga uma moto conosco, ele pega uma moto muito econômica, que faz mais de 50 km por litro, e ele não se preocupa com nenhuma outra despesa relacionada à manutenção, IPVA dessa moto ou seguro. A empresa tem total controle sobre as motos que são alugadas, pois elas são asseguradas, têm rastreadores e bloqueadores. Mas mesmo com todo o cuidado por parte da empresa, Marlon diz que quem busca alugar uma moto geralmente são pessoas que querem usar para trabalhar e ganhar o pão de cada dia. Por isso, o prejuízo é quase zero. Tem gente que gosta de alugar e deixar dele em casa, né? Que ele não vai ter custo com bens materiais, no caso, manutenção, revisão, alguma coisa. E é tudo por conta da empresa.